Bizantina, caminhou a volta na turma, sacou a pulsina, olhou para a terra da nova vida apontadora, como a criar a dama de bom dia e igreja, como a dar vinho de cristal e vinho, como a dar vinho de cima, como a dar vinho de cima. Como o lugar, como a dar vinho de cima, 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 como a dar vinho de cima,